Prontinho. Você também não tem frio, pelo jeito, né? Não, tá calor. Esse, pra você tá calor, né? Pra eu que venho de lá de baixo, tá frio. Mas peraí, não penteou o cabelo, né? Quer pentear? Vai lá. Bom, né? Tá bom. Tá ótimo. Você não vai aparecer na Globo? Ah, beleza. Como que a gente é, né? Exatamente. É isso que eu falo pras pessoas. Vamos mostrar como que nós somos, que é mais bonito. É. Você começa a botar artificial, aparece, bonito, fica, né? Feio. Pois é. Você tá com a cara tão espontânea assim, né? Lourdes, como que é seu nome inteiro? Maria de Lourdes Souza Santos. Nascida em que lugar? Aqui nos Venâncio. Aqui nos Venâncio, é. Gonçalves, Minas Gerais. Gonçalves, Minas. É, a data que você nasceu? 13/12/65. 13/12/1965. Isso. Ô Lourdes, eu já sei, mas o povo que eu vou perguntar não sabe. Que vai ver o vídeo não sabe. Como que era a casa que você nasceu? Que jeito que era? De pau a pique. Pau a pique. Pau a pique. Tinha uma escada pra subir. Pra chegar na casa, então? É. Porque ela era em cima de pedra, é isso? Não, do meu pai não era em cima de pedra. Era madeira mesmo. Ah, era madeira. Era tabuado o chão. Aí tinha aquele porão, né, que a gente chamava. Aí tinha escada, a gente brincava de correr naquela escada. Subir correndo, descer correndo. E no porão tinha o quê? Madeira? Guardava lenha? O que que era? Não, guardava ferramenta, enxada. Mas que altura que era, então, esse porão? Ah, era alto. Era alto? Altura, sim. É. Ah, era alto, era alto, alto mesmo? Era alto. Não, devia ter o quê? Um metro e meio, dois metros, mais aí, ou menos? Por aí. Lá na por casa aí. Do meu pai tem uma foto da casinha nossa. Ah, eu vi essa foto. Aquela casinha. Aquela casinha. Aquela casinha. Ah, é alto mesmo. Era. Agora aquela que você casinha. Tá falando, eu tô lembrando. E é. Tudo mulher, né? Só dois homens? Só dois homens. Só dois homens. Uhum. Aí a gente trabalhava na roça, ajudava o pai na roça, uhum. Na enxada, no enxadão, na foice, fazia cerca, quebrava milho, tudo. Tudo? Serviço bruto mesmo. Mas e a mãe, vocês não ajudavam também? Ajudava, só que vinha um tanto pra roça e um tanto ficava, umas ficavam em casa. Aham. Uhum. Ah, tá. E alguma senão ajuda... a gente fazia um pouco de... Quando aí porque... foi casando, foi saindo, uhum. Aí a gente fazia um tanto de manhã, um serviço de manhã... Depois ia para a roça do pai. Tá. Aí depois quando a gente foi estudar, aí a gente ia e trabalhava, porque daí quando acabou o estudo aqui, a gente foi estudar para a cidade. Uhum. Aí de caminhonete, em cima da caminhonete. Vocês iam de cima da caminhonete? Ia. Aí a gente... Sem capota, nada? Sem nada. Aí a gente fazia um tanto de serviço de manhã, depois ia para a roça, depois ia para a escola, depois estudava à noite. Depois ia para a escola. Então... Isso mais agora, mais recente, mas o antigamente mesmo, a gente pequenininho já ia com a mãe para a roça. A mãe ia bater o feijão, banar o feijão, a mãe levava e colocava um tanto, que era bebezinho deitado lá na roça, no pano. No pano, né? Dormia lá. E de certo a mãe vinha olhar sempre pra ver se estava bem, né? Ou ficava uma outra irmã... Em casa? Não. Lá assim, na... quando ela botava no pano. Ah, ia. Ia olhar, então, né? Ficava lá olhando. Ver se a formiga não tava... Parava pra dar mamar. Pra dar mamar e tudo, né? Porque a mamãe tava, né? Ô Lourdes, que número que você é das filhas? São 14, né? Eu sou a do meio. Bem no meio, sete, seis. Das vivas, porque viva. Tem uma que morreu. Uhum. Eu sou 10 anos mais nova que a mais velha e 10 anos mais velha que a mais nova, que a caçula. Que é mais nova, você é bem no meio. Tô mesmo. Bem no meio, então. Eu sou a meieira. Uhum. É. Então você viu algumas irmãs suas nascer? Vi. Viu? As gêmeas. E a caçula. Legal. E você via sua mãe fazendo resguardo, essas vi. Coisas, dieta? Fazia. Você lembra como que era ou não? Ah, não lembrava muito, porque antigamente era mais assim, era mais reservado, né? As pessoas eram mais reservadas, então não era assim aberto para as crianças, sabia de tudo. Uhum. Que até a gente perguntava que do irmãozinho, fui comprar o irmãozinho. Ah, falava isso? Fui comprar. É. Daí meu pai falava assim, lá, que tirava a gente de casa, a gente ia dormir na casa da avó, quando ia nascer. Aí meu pai falava assim, tem um nenenzinho lá. Ah, botar vocês pra morar, ia dormir pra casa em outro da avó, lugar. Porque a avó morava embaixo lá. É... Pertinho, né? Pertinho, é. Sim. Mas só que era atrás desse... Aí se você passar lá amanhã, você vai ver. Uhum. Aí no outro dia de manhã, eu falei assim, a mãe tem um nenenzinho lá em casa, tem um nenenzinho lá. Vai comprar um novo. Mas e a barriga? Não sei se não percebia. Então, a gente não sei, a gente era agora mais recente das duas. Das gêmeas e da caçula, a gente já notou. Sei. Porque a gente já não era muito mais bobinho, não, né? Não era mais bobinho. Mas antigamente a gente nem reparava. Aham. Uhum. E assim,
E o umbigo, você lembra o que que fazia? Não, porque minha mãe era bem reservadona, ela não Nem contava, isso ela não falava. não. Não. A sua mãe até hoje ela é Até hoje reservada, ela né? é. Não é de. Era bem reservada. Eu acho que ela falou pra mim hoje, eu esqueci. Mas ela acho que ela enterrou. Ela falou pra mim Que que tinha um enterrou. lugarzinho, Tem né? um Eu vi lugar. ela falando que tinha um lugarzinho Ah, você escutou certo. ela falando, né? É. É. O lugar certo. E ela falou que não sabe por Não. que era e tal, né? Então. Eu acho que ela não gosta muito de falar Não, essas ela não coisas, gosta né? de falar essas coisas, não. É os De antigos. gestação. Pra Ela ela é não. uma coisa que é íntima, né? É. Você lembra do que vocês brincavam? Olha, eu lembro. Eu e as minhas irmãs mais novas. E a Luzia. Eu Sim. lembro. Que Que não era? tinha boneca. A gente pegava um pedaço de madeira. E quando não tinha madeira, a gente pegava abóbora. Fazia boca, fazia nariz. Fazia tudo na abóbora. Que era a boneca. Brincava de panelinha. De fazer comidinha no fogo. Furava o pedaço de terra assim, no barranco. E fazia o fogão. E lá a gente colocava fogo, roubava o fogo, que a mãe não gostava, porque Roubava a gente fogo. pegava, né? Ela não gostava. Não. A gente pegava a latinha. Latinha velha que Ah, a hoje. latinha era a panela. Era. A gente colocava mato e água e colocava pra ferver. Vocês não comiam, né? Não. Não. A gente não comia não, porque a gente sabia que era mato. Sabia que era É. mato. Colocava terra junto. Que E eu legal. brinquei muito de bolinha de gude. Vocês brincavam com os meninos também? Brincava. Misturava É. tudo. Aí a gente pegava também papelão e descia no pasto. Sabe quando Ah, estava o seu seco? já era papelão, Era né? papelão, porque não tinha canoa, não tinha nada. Era papelão. A canoa, vamos explicar as pessoas, era a folha da Folha, palmeira, é. né? Vocês Eu. não tinham essa palmeira Não. aqui. Aqui não tem muita Não, palmeira, aqui né? não tem. Aqui é frio, né? É. Já. Era o papelão. Fazia isso no papelão. Que legal. E que mais? Você lembra de mais alguma coisa que vocês brincavam ou não? De roda, de De corda, roda, de pega-pega. Que a pega-pega. gente subia a escada, entrava pra uma porta e saía pra outra. Esconde-esconde. Esconde-esconde, minha mãe ficava brava porque a gente subia pra porta e descia pra outra. Tinha medo da Sujava gente todas. rodava, tinha medo da gente Ah, rodar tinha na medo de escada. machucar, né? É. Foi a sua mãe que falou o negócio que não deixava vocês ir perto da água, não? Porque tinha medo de Tinha afogar? medo de afogar. Medo de afogar É. vocês, né? Que tinha um lago lá embaixo, né? Eu tinha medo. Era que, não é aquele que Não, tem lá, não, é era outro, uma, era né? um poço e depois tinha bica onde a gente pegava água. Falar nisso, não tinha água encanada dentro da Não, casa. chegava à tarde, depois que a gente era maior, já maiorzinho, não muito. Aí a gente chegava todo dia à tarde e sabe esse tambor azul, desse tambor grande? Já tinha esse tambor Eu não azul? sei onde meu pai arrumava. Mas já Bom que tinha um, então. tinha um. Aí todo dia à tarde a gente tinha que pegar o caldeirão, o balde, né? E carregava e enchia aquilo lá, pra quentar a água no fogão pra tomar banho. Que era tomar banho de bacia. E o sabão de De cinza sabão de cinza. que a mãe A mãe fazia. fazia, depois a gente ia lá ajudar ela a fazer As bolas. aquelas bolas lá. Vocês guardavam dentro da palha do milho, não? Guardava dentro da palha do milho. Mas tinha que tirar do alcance do rato, não tinha? Porque o rato não comia aquilo, não? Então sempre lá, e meu pai não deixava muito juntar rato porque ele arrumava gato. Aí não deixava. Senão O o gato rato come, né? come. Aquilo lá é. É. O rato come, é. Luz vocês não tinham na Luz casa? não, era lamparina. Lamparina. E quando ia fazer a tarefa de escola, no outro dia amanhecia com o nariz tudo preto Tudo da fumaça preto. da lamparina. Você foi até o quarto ano na escola ou não? Não, eu fiz até a oitava série. Ah, você foi até a Depois eu oitava. fui para a cidade, né? A cidade que você fala Em é Gonçalves. Gonçalves. É. E aí você fez o segundo grau, né? Aí eu não fiz. Não? Não, porque daí eu consegui. É covardia, né? É, mordomia. Porque daí tinha. É, eu fui prestar concurso. Quando eu fui prestar concurso, eu estava fazendo a sexta série. E eu, fresquinha, cabeça, fresquinha, passei, aí já me chamaram e Ah, daí você não depois precisou fazer. acomodei. Aí comecei a trabalhar, né? Porque daí já me chamaram, aí não fui mais. Eu tava falando com o Zé, que na escola antigamente aprendia mais a ler, escrever e fazer conta. A Você ler e aprendeu escrever. mais alguma coisa além disso, não? Você É acha? porque quando a gente foi para a cidade, depois tinha lá ciência, tinha química, né? Tinha as outras matérias, mas aqui era só Esse basicão. matemática e o português, a comunicação e expressão, né? Antigamente nem era Ah, português. chamava isso? Era. Já chamava Já esse chamava, nome. é. Mas assim, essa ciência que você aprendeu, essa química, você acha que adiantou alguma coisa para sua vida, não? Você usa no seu dia a dia, não? Ah, não, né? Não muito, porque agora mudou tudo, né? Não muito. Não. Porque já mudou tudo agora, né? Já mudou bastante. Legal. Mas é a que a gente aprendeu, foi bem aprendido. Porque as professoras era para aprender, né? É, muitos falam assim que um ano do tempo mais antigo valia por quatro de Vale por agora. quatro, é verdade? É.
Era mais rígido, Era né? mais rígido e a gente tinha que aprender, né? Que se não aprendesse, se não fizesse a tarefa, eu mesmo. Eu não decorei uma poesia e fiquei de joelho no grão de milho. E o uniforme era a saia. Mas peraí, a professora A que botou professora você, me deixou. ela tinha esse poder de fazer isso. Tinha. Aí tinha que copiar a poesia 10 vezes e fiquei de joelho. Se fizesse muita bagunça, ficar de joelho. E eu fiquei. Eu fiquei de joelho no grão de milho. Uma vez só? Uma vez só. Mas e você lembra da poesia, não? A árvore que dava dinheiro. Não, mas árvore amiga. Você consegue declamar ela? Não, você não vai árvore amiga. Acho que era a árvore amiga. Não, não era a que dava dinheiro? Não, a que dava dinheiro era lá na sétima série. Eu tinha que fazer um trabalho era da árvore. Era outra poesia. Mas que eu tinha que copiar 10 vezes é a árvore amiga. A árvore amiga. Você ficou bem amiga da árvore, hein? Okay. Escuta, e cantiga, assim, vocês não cantavam de roda quando estava trabalhando? Muito pouco. É. Porque você... depois a gente foi pra roça, né, ajudar o pai, porque a gente... Então, mas na roça não cantava? Não, às vezes não. Não? Não. Porque daí tinha que arrancar feijão debaixo do pé de milho, carregar nas costas pra pôr no andaime. Uhum. Eu fazia tudo isso, a gente fazia. E daí uns, né, que nem a Luzia lá, ela saiu de casa para estudar. Agora, ela estudou mais? Estudou. Uhum. Agora quem não estudou, a gente foi para roça. Uhum. Aí fomos ajudar para roça. E, mas você queria ter saído mais para estudar mais, não? O que, que você acha? Ai, no momento, naquela época, eu acho que era medo. Não sair. Eu tinha medo de ir. Eu queria ficar com os pais. Você tinha medo de enfrentar o mundo? Eu acho que era. Uhum. Eu acho que era. Tá. Mas ao mesmo nem tempo... sabia o que bem dizer, se queria ir ou se não queria, né? Aí fomos trabalhar pra roça. Então, já que você falou disso, você imaginava, assim, alguma coisa como que você queria ser quando fosse adulta? Quando você era criança, não? Eu falava que eu queria ser professora. E você foi professora, né? Não fiz pedagogia, mas... Mas você acabou sendo, dando uma aula. Regente de classe, né? Eu sou uma regente de classe. Aham. Uhum. Mas foi bom para você? Foi porque aí depois, quando a gente estava ali, quando tinha tempo, a gente brincava de escola. Ah. Eu brincava. Eu sempre com a minha irmã, eu brincava de escola. Daí os alunos... A professora era você, lógico. Era. E os alunos eram as abóboras, porque meu pai colhia bastante de abóbora, aí os alunos eram abóboras. Os alunos eram bom. Eram as abóboras. Eu pensei que eram os irmãos menores. Não, as abóboras. As abóboras. As abóboras. Agora eu posso perguntar o que vocês ensinavam para as abóboras? Fazer conta, contar... Aí tinha que contar, e aí a gente ficava contando os dedos. Vocês imaginavam que aquilo era os alunos? Era, os alunos. Que ótimo, gente. Devia ser muito legal. E eu e minha irmã também, a Lena, a gente brincava, porque a gente coroava, sabe, na igreja, da religião católica? Sim. A gente vestia de anjo e coroava. Então tinha um homem que vinha lá serrar madeira, que serrava pra fazer as casas. Fazer tábua. Fazer o caibro. Caibro. E ele tirava lá e tinha aquelas toras. E eu e minha irmã ficava lá ensaiando. A gente subia e andava para aquela tora e colocava um pedaço de madeira, era santa. Ah, aí você estava ensaiando para a gente cantar na igreja, uhum. Para a gente coroar na igreja. A gente fazia a coroa de mato, pegava o cipó. Sei, sei. E a palma da santa era a flor. Era a flor. E eu e minha irmã, a gente cantava, a gente fazia isso. Essa irmã parece que era que você ficava mais com ficava, ela. Ficava, aí com a Helena ficava mais. Aham. Uhum. Eu e a Helena tinha mais afinidade, porque é eu, depois de mim, é ela. Sei. Legal. É. E como é que... O Zé me contou que vocês eram amigos desde criança, né? Desde criança. E ele falou que foi... Estudamos junto, na mesma sala. Ah, você estudava junto? Estudamos. Mas, e você sabia que ele estava interessado em você? Não. Não? Não. Foi surpresa quando foi. Ele veio? Ele foi. Chegou e falou que tomou numa festa, ah, né? Ah, foi, é. A gente foi no casamento, até no casamento do meu irmão. Aham. Uhum. Que a gente começou de verdade mesmo, foi no casamento do meu irmão. Isso, ele contou. Lá em São Francisco. E ele falou que não podia nem pegar na mão, que seu pai não deixava. Não, não, não podia, não. E quando, pra namorar vocês, era só nas rezas. Só nas rezas. E é junto com o pai e a mãe. E tava todo mundo junto ali. Todo mundo junto, todo mundo junto. Mas e aí, vocês conversavam? Como que era? Conversava, mas aí quando tinha... Abriu uma brechinha daí que a gente ia conversar, porque daí quando ele começou a ir lá em casa, aí a gente ficava conversando, mas o pai sempre estava assim, tava em roda de olho ali. Pra ver se estava só conversando mesmo. Só conversando mesmo.
Tá certo. E você lembra do que vocês conversavam? Vocês faziam plano, vocês falavam do que era? A gente falava, né? Falava assim, ah, se a gente vamos casar um dia, né? Porque depois a gente namorou 2 anos pra depois casar. Sim, ele falou, é 2 anos, namoro, né? É, namoro sério, né? Foi 2 anos. Aí a gente falou, ah, vamos casar, né? Onde que nós vamos morar? É. Essas coisas? Aí foi indo, assim foi indo. Ah. Fomos planejando. Aí ficamos noivos, daí. É, ele falou que ele foi pedir pro seu pai, que ele nem ficou nervoso. Não. É. Bem tranquilão, né? Daquele jeitão dele. É, pra ele as coisas parece que é muito simples, né? É. Pão, pão, queijo, queijo, né? É. Pediu. Aí estamos juntos até hoje. Escuta, mas você casou, você mandou fazer vestido, pegou emprestado? Como não, foi? Da minha cunhada. Foi emprestado? Foi emprestado da minha cunhada. Ela usou dela e guardou e você usou dela? É, ela casou do Zé Luiz. Aham. Uhum. Foi da minha cunhada, lá de São José. Tá. O vestido dela. E você fez o que com o vestido depois? Não, eu emprestei dela, devolvi pra ela. Devolvi, ela só me emprestou pro casamento. Só pro casamento. Só, eu tive o maior cuidado, tinha que não podia deixar sujar, que era dela, né? Era dela, é. Aí eu devolvi. E naquele tempo tinha curso de noivo, não? Tinha. Já tinha, tinha, né? Tinha. Foi, a gente ficou um dia todo lá em Paraíso. Um dia inteiro? É. Das 7 da manhã às 5 da tarde. Tinha outros casais? Tinha, um monte. Um monte tinha. De casal fazendo curso. Eu acho que tinha uns 20 e pouco. Uhum. Até os alguns são meus amigos, né? Que a gente ficou amigo ficou, da partida ali. Teve uns que eu fui no casamento, que ela casou em maio, e eu casei em junho. Uhum. Teve uns que casou em julho, outros casou em setembro. Uhum. A gente ficou amigo. E foi legal o curso? Você aprendeu foi. Bem bastante coisa? A gente riu, tipo, riu. Só saía piada. É, tinha um casal estavam... lá, tinha um casal lá que só contava piada. Uhum. Então a gente riu pra caramba, por isso que passou rapidinho o dia. Não precisa nem perguntar do que era a piada, né? É só piada, só saía bobeira lá no curso. Ai, meu Deus do céu. Eu tô lembrando, você falou do casamento. Você usava sapato quando era criança ou não? Olha, demorou bastante pra usar o sapato. Você lembra quando você calçou a primeira vez o sapato ou não? Um conga. Um conga. Conga. Aquele de paninho, né? Isso, que é a ponta branca. Ponta branca, é. Usava vestido, meia azul até na ou canela. Vermelho o seu? Azul. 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 Meia até na... Na canela? Meia, 3/4? É. Mas por que você usou o conga? Pra ir na escola? Que pra ir na escola, pra fazer a primeira eucaristia. Uhum. Fui de conga. Se não, era descalço. Era descalço. E... Enfiava o pé naquele negócio do sapato da espiga de milho, da palha. Ah, eu usei aquilo lá. Você usou? Usei. Mas costurava com o quê? Não, só enfiava o pé lá. Ah, tá. Sabe a palha do milho? Sei, sei. É, a palha do milho. Mas parava no parava. Pé? Parava. Parava? É, porque fica um monte de coisa. E depois quando a gente começou a trabalhar na roça, daí a gente usava sapato, usava bota. Aí usava bota. Bota, né? Uhum. Pra gente trabalhar. Ô Ludi, quando você ficava doente, você lembra o que a mãe fazia, não? Olha, eu fiquei doente quando eu tinha 8 anos, eu tive difteria. Eu fiquei um monte de internado lá em Itajubá. Uhum. Eu tinha 8 anos. Mas você foi para o hospital lá? Fui para Paraíso, de Paraíso me transferiram para Itajubá. Uhum. Mas de remédio caseiro, usava alguma coisa ou não? Você lembra da mãe usar? A mãe fazia chá. Chá ela fazia bastante para gente. Você aí lembra qual é chá, não? Hortelã, eu lembro de hortelã, de camomila. Camomila, nascia nascida, camomila? Nascida, é. Hortelã também. Tudo de casa? Tudo de casa. Boldo também, não? Boldo, erva-cidreira? Erva-cidreira. Erva doce. Erva doce. É. E erva de Santa Maria, usava? Pra verme, o que que dava? Eu não me lembro não, viu? Você não lembra da mãe fazer não, remédio? Não, de fazer remédio de verme, não. Mas eu acho que a gente comentou, você tava na cozinha ali, de fazer leite ferrado. Então, mas o leite ferrado foi... Eu não lembro que eu bebi leite ferrado. Você não lembra? Não. Não lembro da eu mãe fazendo? Eu não lembro. Não, de leite ferrado, não. Mas você sabe o que que é? Sei, que põe a ferragem lá na ruda com leite. Isso, é. É. Ah, falar nisso, quando a mulher dava luz, depois assim, no fim, tomava essa pinga com a ruda, com não a tomava? Ruda, é. Você chegou a tomar isso também? Não. Quando eu tive meus filhos? É. Eu tomei. Tomou, mas... Eu já gostava, era gostoso. É bom, né? Eu tomava cachaçinha nessa época. Ah, você tomava. É. Legal. Mas assim, os seus filhos não foi de parteira ainda mais, né? Não, foi no hospital. Foi no hospital foi, já, fui né? Pré-natal, certinho. Fez, acompanhou tudo sim, certinho, sim. Né? Uhum. Hoje em dia não tem mais parteira aqui. Ah, não tem, né? Eu acho que nem pode mais agora, né? Pois é, mas agora tá voltando essa coisa da doula, né? É. Eu acho que tá podendo, sim, né?
E tem gente que tem em casa, faz opção de ter em casa ainda. Os meus foi tudo lá em São Bento. Foi São Bento, né? Até o médico já faleceu já. Bom, vocês casaram? Ele falou que vocês, o seu marido falou que vocês vieram morar aqui perto, uma Foi casa pra pau a frente, é, pique. pra frente que namoramos ali, ficamos ali até o Everton nasceu ali. A gente foi pra lá, nasceu setembro, a gente foi pra lá em maio, acho que tava com 8 meses. Aí a gente morou lá do lado da casa do pai Da casa e do seu depois a pai, gente né? construiu aqui. Mas nesse tempo, era só seu marido que trabalhava ou você trabalhava Não, eu também? já comecei a trabalhar antes de casar já. Trabalhar pra Na fora? escola, é. Ah, na Na escola antes de escola! casar, eu trabalhei 2 anos para depois casar. Ah, você trabalhava já na Já escola e trabalhei, continuou trabalhando. continuei. Mas como que era para você, assim, trabalhar na escola e dar conta? Porque na roça, normalmente, a mulher ficava em casa praticamente o dia É, inteiro, né? aí porque eu trabalhei 2 anos antes de casar. Aí depois que eu. E aí antes de eu casar, eu tinha que arrumar todas as coisas, eu tirava leite, vinha trazer leite ali naquele casarão, perto da igreja, Então na vocês mão. tinham vaca? Tinha, meu pai tinha. Ele Ah, mas você vendia. tirava leite pro... Ah, antes de casar, você tá É, falando, antes de tá? casar. Aí eu trazia no balde ali. E depois voltava e ia pra roça, pra depois eu voltava a me trabalhar pra entrar no serviço meio-dia. Ah, você pegava meio período, É, meio tá período. certo. Até agora também eu trabalho meio período. Ah, então quando você casou também você ficava uma parte em casa e Ficava outra uma parte em parte. casa, é. Ah, então dava certo Dava. o tempo, né? É, ficava uma parte em casa e depois meio período no serviço. E vocês tinham horta em casa? Criava porco, galinha, não? Quando você casou? Quando. Quando você Porque daí a casou? gente morou na casa ali, não. Ali não. Ali a gente não tinha, não. Não, não tinha. Não. Aí depois a gente foi. Arrumar aqui. Aí aqui com um porco, é, inclusive ainda tem o chiqueirinho lá ainda. Mas não tem os porco mais. Não, agora é lenha que tá lá pra pôr no forno. E galinha. Mas agora a gente não tem nem Você não galinha. tem nenhuma criação Não, mais. agora não. O Zé me falou que no fim do ano vocês assam porco para vender aqui. Natal e Ano Novo. Mas é porco dos outros, né? Dos outros, que eles encomendam, aí ele traz e ele assa. Tá. E você faz alguma coisa aqui nessa fornalha ou não? Faço rosquinha. Às vezes quando ele tá, eu aproveito aqui. Ah, você aproveita o caloria. Aproveito o calor e faço rosquinha. Mas é rosquinha de farinha, De não? farinha, De é? farinha De trigo? de trigo. É. E como é que você sabe a temperatura de assar a rosca, a rosquinha? A rosquinha, porque daí ele tirava, varria para fazer pôr o assado. Aí antes dele pôr o leitão e o frango ali, É a eu temperatura. colocava a forma ali, assava, já tirava, depois ele colocava o leitão. Ah, tá. Mas aí quando ele colocava o leitão, não precisava botar mais lenha Não, que depois? daí tirava todos. Sem nada. Nossa, mas então durava bem a Durava. caloria, né? É. E tira toda a brasa. Tira todo. Ele varre e joga tudo ali. Você ainda coloca a rosquinha pra assar, Passar. mas aí você bota uma De, tampa aqui, é, né? depois fecha. Na hora que fecha, assim. É, daí tem que fechar. E quanto tempo que assa assim? Olha, o leitão é 3 horas. Mas é o quê? É quarto de leitão? Quarto. É, você assa leitão inteiro também. Mas em 3 horas assa inteira? Assa. Mas aí você abre ela, né? Abre. Pra assar, Abre. né? Que, principalmente pra festa, né? Pra festa ele assa. Nossa, 3 horas, só em Três 3 horas horas. já assa. É, 3 horas de. Aqui é 3 horas de fogo. E umas Três três horas de de fogo, fogo. depois você dá É, depende. Aí depende da lenha que coloca. Não, o não tipo chega às de três horas. lenha, É. né? Aí não chega às 3 horas. Que ele falou que ele sabe da Sabe? temperatura. Ele sabe? Que ele não precisa nem jogar farinha, Não, nem não, folha, nada. não. Você não sabe. Eu não sei. Ele que te fala, pode É. colocar. Eu não sei, não. Você não aprendeu. Não. Até com uma vez a gente fez o biscoito aqui, mas foi a minha cunhada que veio fazer, porque eu também não aprecio muito, não. Aí ela veio Você fazer o não tem biscoito. as manhas. Não, não tem, não. Eu gosto de comer só. Você gosta de comer. É. Legal. Ô Ludi, das coisas antigas, assim, o que que você faz assim? Você guarda? Você tem algum chá que você planta, que você usa? Mas sempre é camomila, né? Camomila? Camomila. Você tem aqui? Não tem mais agora, não. Agora tem que comprar. Agora não tem mais. Mas por que que não tem aqui? Você não tem galinha, não tem nada? Não. Podia ter, Eu né? acho que é roçadeira do homem passar roçadeira. Porque sempre se jogava, nascia assim. Nascia Nascia sozinha, sozinho. né? É. Agora vai ficando meio de passar roçadeira, né? Não, aí Não. não sobra. Aí não. Aí tem que fazer o canteirinho pra ela. E dessas plantas assim, antigas, assim, tipo gataioba, serralha, caruru, vocês comem alguma coisa dessa? E eu não gosto de serralho, não. O José gosta de serralho. Ele gosta. E aí você põe de vez em quando pra ele no Põe. feijão? Ponho. Ou você Faz faz ser puro. puro É. também? Legal. E remédio antigo, você usa algum? Não. Então, é só Tem mais. plantado aí Tem hortelã? hortelã, tem, mas eu Hortelã pego daqui tem. da casa da sogra.
Ah, você pega da casa. Então você nem tem também. Não, aqui mas... não tem não, só pega da casa gente, só. Gente, mas sua casa tá de cidade, tá, parece. Tá, agora tá, você viu? Tá. Tá muito chique aqui, né? Agora eu pego da sogra. Uhum. Erva doce pego da sogra, hortelã pego da sogra. Ô, Lourdes, você tá com uns, quantos anos? 53? 53. 53. Assim, o que, que você espera para sua vida? O que, que você imagina que vai ser sua vida aqui para frente? Tem algum sonho? E agora não sei responder, não. Você não pensa nisso? Não. Você vai viver no dia a dia? Vou viver no dia a dia. E televisão, você assiste? Isso. O que, que você gosta de assistir? Ah, eu gosto da novelinha. Novelinha? Eu gosto da novelinha. Da Globo, da Record? Da Globo. Da Globo. Eu gosto da novelinha. Mas qualquer tem... uma? É, depende da que for, porque às vezes o lugar aqui já acabou. Ah, porque aqui em Minas é diferente? É, que já acabou uma, esqueci o nome. Aí passa o tempo diferente de São passa Paulo? Que daí acaba aqui. Não, acho que não. É, não sei, porque eu tô perguntando. Porque agora tá Sete Guardião. Ah, né? Mas você nem me fala, porque eu não sei nem. Então, não. Mas essa uma eu não curto muito, não. Ah. Essa uma eu não curto muito, não. É, uma acho que já acabou, esqueci o nome dela. Aquelas que é de época, de roça, assim, você gosta mais? Aquela que tem os cavalos, sim, que tem de fazenda, assim, que fala mais do ambiente seu, né? Eu curto, assim, o novelinho. Uhum. Eu gosto do novelinho. Tá. Mas, às vezes, não é todo dia que dá tempo também, não. Sim, não dá tempo. Não, você porque não daí eu chego do serviço, daí eu tenho uns afazeres, uhum, não dá tempo. Então, às vezes, de vez em quando, dá uma corridinha lá de... Dá uma exageradinha. E de reza, assim, você assiste? De reza, sim. Assiste. Não, ouve, né? Porque assistir mesmo, tá fazendo a tarefa de manhã. Tá fazendo uma coisa e tá só ouvindo. Ali. Deixa só a ouvindo. Televisão ligada lá e só ouvindo. Mas, Lourdes, quando eu pensei assim, em algum sonho, eu pensei, você não pensa em viajar, conhecer outros lugares? Uai, eu vou ser realista. Eu tenho bem medinho de... Bem receio de viajar, viu? Ah, você tem medo de viajar? Eu não sou muito, não. Até o Everton queria levar eu pra Curitiba. É. Eu não sou muito assim, não. Aham. Não, que quando ele estava na Europa, ele falou, aí ele falava assim, você não vai lá ver teu filho? Eu falei, eu não. Eu falei, quem quiser ir pode ir no meu lugar, mas... Vai no meu lugar? Eu não vou, não. E você já morou fora daqui, da roça, não? Morou na cidade? Não, eu tive um mês, pouquinho, quando era, bem antes de casar, que eu trabalhei numa casa de família. Em Gonçalves? É, um mês. Mas Gonçalves não conta não, como então, cidade. Não, não saí, não. É, foi roça. Só, porque eu saí da casa do meu pai. Aham. Uhum. É. E você se imagina morando numa cidade grande assim, não? Não, eu não... Não? Não. Mas por causa de receio? Ah, não sei se a gente já acomodou aqui, né? Ou é comodismo também, pode ter ser. Uh-huh. Mas eu não penso em morar em cidade grande, não. Você nem pensa? Não. Aí Gonçalves sim, até ainda vai, mas é, cidade Gonçalves, grande não. Acho que é uma cidade gostosa, né? Bem pacata, né? Mas eu não saio desse lugarzinho aqui, eu já acostumei aqui já. Já acostumou? Já. Eu sou bem roceiro. Legal. É. Mas tá bom. Ô Luiz, eu agradeço você dar o seu depoimento. E eu queria... Você gostaria de falar alguma coisa ou não? Não. Então vou te fazer uma pergunta, que eu acho que se eu fizesse pro Zé, ele não ia responder. Mas você acha que responde. Por que, que você acha que eu faço esses vídeos? Não sei não, viu? Não, você sabe, não é possível. Você... Dá um chute, então. Ah, conhecimento? Algum... Pode ser para um conhecimento? Não, pode ser, mas eu quero saber... Você nunca pensou também por que não. Eu faço? Mas eu acho interessante, porque você, na hora que eu perguntei, você falou, vamos fazer e tal. Mas sabe, não... Não pensa por que que é? Não. Uhum. Mas você vai se ver na internet agora. E mas é pro conhecimento mesmo, sei o que você faz. Também é, também é isso. Isso é uma das coisas, né? É. Porque tem muitas coisas que eu acho que a gente está esquecendo, né? E que os pessoal mais antigos e vocês da roça sabem. Então eu, a cultura nossa, exatamente, isso é uma coisa. Mas eu gosto sempre de falar para as pessoas que eu acho que uma das coisas mais importantes é mostrar a simplicidade, né, que vocês aqui na roça vivem, que o pessoal da cidade já esqueceu isso, né? Não sabe, eles têm muito medo. Aqui, sabe, aqui ó. Aí. Nós estamos aqui na rua, né? É. E aqui a gente se sente bem à vontade. Eu nunca te vi hoje. Você está conversando comigo, você está me recebendo dentro da sua casa. Eu vou dormir na sua casa, né? Então, isso eu acho uma coisa fantástica. Ai, que bom. Essa hospitalidade que vocês têm, né? Que para mim, eu acho que isso é um amor que a gente
tem entre É, porque as tem que, a gente pessoas. tem que ir regastando aquele, pegando aqueles de trás, aquela, né? Que tá acabando tudo, né? Então, eu não gosto de falar que tá acabando, Lourdes. Porque Porque antigamente a gente encontrava, ficava aí batendo papo, tinha agora não. mais, mas não acho que tá acabando. Mas nós não estamos vivos, É, nós não estamos estamos vivos? praticando É, isso. vamos, aí tem que pôr em prática. Então, e quando eu coloco nesses vídeos, mais pessoas percebem que isso existe e eles se lembram que eles também podem ser assim, né? Então, Tá acho que gravando? claro que tá gravando. Eu acho importante falar isso, Lourdes, né? Eu acho que Não, porque agora ninguém para mais, né? Pra conversar assim, pra bater papo. não é? Antigamente a gente voltava da reza, a gente ficava sentado no caminho. É, conversando. E até Conversando. tarde da Não tinha noite. celular. Não tinha Você celular. tem celular Eu falando tenho. isso? Mas você usa internet no celular? Não. Uso. Usa também. Uso. Uso também. Mas você também conversa com as pessoas. Converso. Eu não te vi usando o celular hoje. O dia inteiro você estava Mas lá na casa do trabalhando. pai tava ruim porque não tinha Ah, internet. porque eu disse. É porque no meu serviço a gente tem um grupo, né? Do Sei, serviço de WhatsApp. e do WhatsApp. É. Então você não tem preconceito com. Não. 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 Computador você tem também? Não. Tem. Tem. Você usa também? Muito pouco. Tem que aprender mais ainda. Mas você quer aprender? Eu quero. Legal. Mas e quando você vai na internet, além do grupo de WhatsApp, você procura o quê? Ah, às vezes eu gosto de ler, principalmente quando a Luzia lá colocava aquelas mensagens Da dela sua do irmã, livro. né? É, eu gostava de ler, Ah, eu porque li. antes do livro ela É, colocava ela na colocava, internet. é, eu gostava de ler. Às vezes eu gosto de ler, é, de ver, sabe, umas mensagens. Sei. Eu não sei, nem sei de religião. É umas mensagens, sempre eu mensagem de bom dia. Às vezes eu coloco meus amigos no grupo, sabe? Isso você gosta. Isso, é. E receita, você vê na internet? Também, De comida, de assim? comida. De comida, já peguei receita de sabão. Ah, de sabão. É. Para fazer aqui com É um soda. sabão líquido. Ah, aquele sabão É, líquido. sabão líquido. Legal, Aquele eu peguei da legal. internet. Eu fiz uma vez. Que Fiz uma legal vez só. que você Aí não usa fiz mais. isso, né? Bom, agora você pode ver os vídeos do Chico Abelha também. Então eu já andei vendo alguns, que Ah, você até, já tinha é, porque o visto? Everton falou, eu já andei depois daquele da igreja ali. Ah, depois É, eu já, da carpição, né? já vi alguns. Legal. Então tá bom. Porque eu não tenho muito tempo também de ficar na internet, né? Pois é. É. Legal. Mas os meus vídeos têm essa vantagem, assim, você pode ficar fazendo alguma coisa e escutando, Escutando. porque a Porque às grande vezes, parte. final de semana que eu não tô pro serviço, eu vou pra, na casa da mãe. E lá não tem internet, Lá né? não tem internet. É. Bom, daí você dá uma descansada, né? É. E aqui depois, na parte da manhã, tem que preparar, arrumar as coisas para depois ir descer para o serviço. E você ajuda às vezes sua mãe lá, seu pai, Ajudo, né? ajudo. Não é todo dia. Não, todo dia não. E antes eu ia mais, agora não, porque agora cada dia é um que dorme. Ah, cada dia um dorme Cada dia é lá. um que dorme. Hoje ia ser a Ana lá. É, Hoje é a Ana que hoje a Ana dormia. que tá lá. Pra dar uma força E o pra meu eles, é né? de sexta, então aí eu vou sexta, já fico o sábado todo, já faço a faxina, aí e sábado também, e aí no domingo de manhã eu venho, volto pra me arrumar minha. Pra arrumar a sua Pra casa, arrumar né? minha Daí. bagunça. É. E você não tem de folga, dia de folga. Não, porque antes de eu fazer cirurgia eu trabalhava no restaurante da Vilma. Ah, você Eu trabalhava lá. trabalhava final de semana, então eu não tinha tempo pra nada. Você já não tinha, né? Não. E agora você tá ajudando seu pai e sua É. mãe. Eu trabalhava no restaurante da Vilma, trabalhei bem final de semana lá. Bastante lá. Você trabalhava cozinhando? Não. Servindo mesa, arrumando. Cozinhava, você fazia de tudo. Fazia de tudo, É. tudo que tinha. Então, hoje você trabalha numa escola. Numa escola. Qual que é o seu trabalho mesmo? Você falou? Eu sou auxiliar de sala. Auxiliar de sala. Sala. Esse é o nome, né? É. E esse ano eu tô com a turminha de 3 anos. Eu tô auxiliando a professora com a sala de os alunos de 3 anos. Ah, você então fica junto com o Junto com a professor. professora na sala. Ah, É. tá, entendi. Legal. Junto com a professora. É, levar em banheiro, escovação de dente, É, porque é são os tudo. pequenininhos, É. né? Ajudar no, às vezes eu tenho alguma atividade que ajudo, mas é muito raro. Legal. Lúdia, é isso aí. Eu gostei muito do jeito que você fala, da sua entrevista. Ah, Muito legal. O que obrigada. o Zé não fala, você Tem pra quem puxar, né? Porque o pai fala Você bastante, tem né? pra quem puxar. É. É verdade. É muito bom. Então, muito obrigado. E Ah. eu quero deixar aqui agradecer que vocês abriram sua casa para eu poder dormir aqui Ah, hoje. obrigada. Seja Gostei bem-vindo. muito. Muito legal. Muito joia. Desculpe que não é um hotel 5 estrelas. Mas você sabe que eu gosto mais de lugar simples.
eu tava falando pro seu filho que eu falei assim: eu não quero uma casa grande, eu prefiro uma casa igual a essa pequenininha. Primeiro que é mais fácil de cuidar, né? Depois que é mais Não, mas aconchegante. quando a gente veio aqui não tinha nem luz, ó, eu vim morar aqui em julho, a luz foi ligada em outubro. A gente ficou só com vela aqui. Vocês ficavam com vela? Ficava com Ah, vela. não era lamparina? Não, aqui era vela, Era. porque aí quando a gente mudou aqui não tinha lamparina mais, né? Já não tinha Não. mais, né? Se você quisesse, tinha que fazer É. uma, né? Aí foi construindo de pouquinho. O chão batido, né? Ah, vocês Sol. mudaram quando tava de chão É, só ainda. levantou e fez o Embocou. contrapiso. E depois a gente foi arrumando os pouquinhos, que tá indo. Tá Ainda arrumando tá. ainda uns pouquinhos. Tem bem coisinha pra fazer ainda. Então tá bom. Ô, Lourdes, eu não sei se você quer mostrar a sua casa, não quer mostrar, tanto Ai, mas faz. tá sem limpar hoje, Tá tá muito tudo pra... feia, né? Tá, Então hoje. não vou mostrar. Ah, Então hoje não, tá. né? É que o povo fica curioso. Você não mostra a casa Não, mesmo? mas hoje não, hoje não tem como mostrar, não. Ó, a culpa é dela, então ela não quer mostrar. Obrigado, Lourdes. Foi nada. Falou.